Atenção. Só um vídeo preparativo aí para começar a viagem de volta a São Paulo. Atenção. Lambada. O GPS vai aqui embaixo aqui, ó. Tá montado aí já. Vai indicando o caminho, só falando. Atenção. Lambada. E o painel do carro. Vamos começar aí. Atenção. Mais uma viagem aí. Lambada. De volta a São Paulo, vídeo preparativo. Atenção. Aí. Lambada. Honda New Fiat da Honda. Simbora aí. Atenção. Com fé em Deus. Lambada. Deus na frente. E a gente aqui no carro. Forte abraço a todos do YouTube. E vamos que vamos.